vamos realizar o Street Foot 2019 nos campos sintéticos do Benito. É um torneio dedicado à população jovem, tanto do entroncamento como do distrito. É um torneio de futebol 7 para sub-25, idades igual ou inferior a 25 anos. E o intuito é promover o desporto na nossa cidade. As inscrições ainda estão abertas. Sim. E podem ser efetuadas até ao dia 18, é isso? Nós vamos deixar os links na base desta entrevista para quem puder inscrever-se. E quem é que pode inscrever-se? Equipas do entroncamento, do distrito, alguma limitação? O nosso objetivo é tentar reunir sempre o maioritariamente pessoal do entroncamento, mas também fazemos este torneio com vista a todo o pessoal do nosso distrito. Pronto, o ano passado tivemos uma equipa de Tomar, tivemos uma equipa também da Gulgã, e este ano o nosso intuito é continuar sempre também a tentar puxá-los para este torneio. O ano passado quantas equipas tiveram a disputar o torneio? O ano passado tivemos 11 equipas. Este ano o nosso objetivo é tentar aumentar esse número, se fosse possível. Portanto, vocês são jovens do entroncamento, ligados ao desporto. Dois de vocês praticaram futebol no CAD. E o Ricardo, não é? O Rodrigo foi praticante de ténis. Foi ou é? Fui, ainda sou. Ainda não, é. Não tanto por idade como antes, mas ainda sou. O entroncamento tem perspectivas para os jovens? Eu acho que o entroncamento tem muitas perspectivas para os jovens, mas neste momento não está ao seu máximo, como é que dizemos, não. Digamos que tem condições, mas não tem quem cria essas iniciativas, é isso? Exatamente. Quem acaba por criar essas iniciativas são jovens como nós, que estamos aqui, temos o prazer de organizar eventos, temos o prazer de organizar torneios, temos prazer nisto que fazemos e achamos que isto valoriza o entroncamento, o desporto do entroncamento, consegue valorizar aquilo que são os jovens do entroncamento, por isso é que nós nos dedicamos a organizar este evento todos os anos. Vocês organizam, mas quem dá o nome é a Câmara Municipal e contam com o apoio das duas juntas de freguesia, é isso? Exatamente, sim. Mas nós não somos nenhuma identidade, a Câmara é quem dá o nome e nós é que tratamos da organização do evento. Existe algum limite máximo para as inscrições? Não, nós estamos abertos a todas as equipas. Todos podem inscrever, não há um limite do número de equipas. É claro que se aparecer 40 equipas, temos de ser um bocado esticado, mas nós é de sempre com o intuito de procurar o máximo de equipas possível. Todos os anos procuramos sempre aumentar o número do ano anterior, pronto, pelo menos trabalhamos com esse objetivo sempre. Pronto, e neste momento, dia 15 de agosto, ainda é possível que os jovens que queiram participar e queiram criar uma equipa podem se inscrever e a inscrição é gratuita. Exatamente, sim. Exatamente, a inscrição é gratuita, pode ser feita, é feita online no nosso Facebook. Street Foot Entroncamento, ou no Instagram também Street Foot Entroncamento. Estão lá os links necessários para a inscrição do torneio, também os regulamentos, quem quiser consultá-los, é só consultá-los. Como é que vocês jovens veem o entroncamento neste momento? É uma pergunta um bocado difícil, mas pronto. Nós nascemos aqui e eu pessoalmente falo, e acho que também falo um bocado por eles, gostamos realmente da cidade. Temos aqui o nosso reto, toda a nossa vida passou um bocado por aqui, apesar de agora estarmos em sítios diferentes a estudar ou por qualquer outro motivo. O nosso intuito é sempre dar o máximo contributo e promover o entroncamento dentro dos jovens e promover as suas atividades. E é também por causa disso também fazemos este torneio. Queremos melhorar o entroncamento, queremos criar oportunidades, queremos mexer com a cidade. Acho que é esse o nosso objetivo. Digamos que a cidade tem condições criadas, a falta é quem toma a iniciativa de as utilizar, digamos assim. E vocês são um exemplo disso. Sim, nós estamos aqui a fazer isto basicamente por nossa livre vontade. Nós queremos mesmo é tentar aqui promover o entroncamento. Acho que passa um bocado por aí. É, como somos jovens do entroncamento, gostamos de desporto, podíamos juntar um útil ao agradável e fazer algo aqui para a população. Apelamos a quem se quiser inscrever, já sabem, jovens sub-25, idade igual ou inferior a 25 anos, podem se inscrever ainda até dia 18 no nosso Facebook, estão lá os links, apareçam. Quem não quiser participar pode aparecer para ver os jogos, todo o apoio é bem-vindo e aparecem.